Olá, cavaleiros! Sou o professor Peter e sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Hoje foi a música Ninguém Explica a Deus, do Preto no Branco. Para começar, aquele grande abraço, salve aos nossos queridos inscritos: Júlia Santos 010, Temp Temp, Anderson Gabriel, Shadow White 364, Ricardo Maciel, Mago JP, Letícia Romani, Flávia Barbosa e as duas pessoas que pediram bastante essa música, Ana Paula Gouveia e Ricardo Alexandre. Um grande abraço, um grande salve a vocês. E aproveitando este momento para nós fazermos um novo quadro, a reação dos inscritos. Oh my God! Aqui na descrição está explicando como vocês irão filmar a sua reação quando você receber o seu salve. E se você estiver tocando a sua música preferida, mande um videozinho pra gente que a gente vai arrumar um jeito de aparecer aqui no canal, beleza? A música está no tom original e a flauta doce que estou utilizando é a barroca. Agora vamos para o tutorial tocando a música? Thank you.
curta o vídeo, se inscreva no canal, também segue a gente lá no Instagram e no Facebook. Visite o nosso curso online lá no site dos Cavaleiros da Flauta Doce. E até a próxima!